Então, não sendo o bruxismo secundário associado a aditivos externos, por qualquer que seja o motivo, não recebendo os aditivos externos, o bruxismo sendo uma atividade comportamental dos músculos mastigatórios intrínseca, não há causa. Não havendo causa, não há cura. Então não podemos, ao estarmos diante de um paciente com bruxismo diagnosticado, e agora o termo é avaliação, vai virar um grande problema, vai virar uma grande celeuma isso. Então, ao estarmos diante de um paciente com diagnóstico de bruxismo, não podemos propor